time has come, my brothers. Soon the magic sphere will open its gates for those of you who today will set out for glory and wealth. Soon those names will be given. Of those who will go to the great Dragonland, the names will be immortalized in stone in the Hall of Fame, along with the names of the greatest who changed our history, like the explosion of a star. Hate to kill idiots. Everybody here! Ayumi, it was to be expected. You're not one to obey the rules of the game, are you? I'm sorry, Guildmaster, but I will use the sphere now. Sitting and waiting is not my style. Well, you deserved it. I won't be stopping you. Ok, não percebi. Pronto, basicamente isto é um gameplay aqui do jogo Blades of Time. Não percebi o que é que se passou aqui com a Cremela, com a Ayumi. Vamos então ver aqui o gameplay, a ver se nos dá mais alguma ideia. Uou. Ela! Só um mau hálito. The Legendary Dragonland. Aqui a gostosa foi teleportada pelos vistos. Uou, nice! Ixi, que é isto? Where is Zero? I thought he was following me. Ui, estou a corte do game. I never believed that was really possible. Nice, gaja para além de ser boa. Fisicamente é boa com a espada, olha para isto. Queres mais, pá? Esbrulho. Mulher, dá-lhe boas, pá. É isso. Blade of Time. Muito nice. Estou a gostar. Ora, parece ser. É lá. One of the compass needles must show the way to the treasure of Dragonland. But nothing's been said about the second one. Ok. Ela disse-me basicamente que uma das agulhas da bússola me levam ao tesouro. Basicamente ela também não sabe o que é que se passa com a outra agulha. Então... Ui, desapareceu outra. Ah não, está. Ui. Então qual delas é que é? Ora, parece ser. You found a treasure chest. Onde está o treasure chest, belhote? Que eu não vi. Não vi, man. Onde é que está o treasure chest, belhote? What the? Estamos aqui atrás? Já não percebo nada disto. Olha a mulher a correr. Ah, é isto. Ok. Nice, que é isto? Swords of Dragon Might. Está-se bem. Katanas. Parece-me bem. Parece nice. E vamos lá ver então. I hope the Guildmaster won't be too upset when he notices that I've stolen his compass. Ah, pronto. Já percebi, basicamente. Anyway. A seta vermelha leva-me aos tesouros. A verde, sei lá. Então, o que é que isto tem?
That's interesting. O que é que se passou, pá? Não percebi esta. Ok. Próxima. Próxima vermelha. Está para aqui. Então, vou acelerar o passo. Está aqui, olha. O que é que está à procura se ele está aqui? Outra vez? Não estou a perceber. Que raio se está a passar? Coisa boa não deve de ser. Ok, não há nenhuma seta vermelha, só a verde, que aponta para ali. Oh, pronto! Está-se mesmo a ver. Jesus! O que foi isso? Um ghost? Não, monga! É mesmo um dragão! Este lugar parece estar cheio de curiosos fenômenos. Pelo menos agora eu posso ver tudo com meus próprios olhos. Estás vivo? Estás vivo ou não? Estou esperando aqui para zero? I don't think that would make much sense. A questão de gráficos do jogo está muito, muito fixe. I have no idea where to start. I only know that the legendary treasure is sure to be hidden somewhere on this island. Gosto muito deste game. But there are no maps or descriptions available. Se vocês também apreciam o jogo e se gostavam de ver mesmo uma série deste jogo, pá, deixem nos comentários, terei todo o prazer em ouvir os vossos comentários. Ora, então tenho de ir para aqui. Balhota, bora lá. Corre lá, maluca! Ui! Ai, sou tão maluca, sou tão maluca! Pronto, vai ver aqui porrada, está-se mesmo a ver, não é? Exatamente, vai ver aqui porrada. Estas estatuazitas. Pois, eu quero mesmo prever. Isto só não vinha, era milhões, pá! Ai, chalei na boca! Pois é, belhota! Que é isto? Tau! Queres mais? Tu! What up, bitch? Ah, filha da mãe! Shift serve para quê? Uau, o shift é fixe! Gostei do shift! What up, bitch? Amor aos pedaços, é disso que eu gosto. Eu pensei que encontraria alguns hints para treasure hunters to follow left here by guild members. Something like marks on the floor or on the stones. Ok. Ah pá! Lara Croft versão sábio. Versão loira também. Come closer. Who are you? I am the spirit of the altar. You are entering Dragonland. Stepping on your path for the first time, I am here to assist you. To assist me? I need to find my partner, Zero. That is of no importance to me. My duty here is to assist you in gaining power. What do you mean? I'm here to find the treasure of the Dragon Temple. If you know something relevant, you can assist me with that. Don't waste my time. I suggest you follow my guidance to survive. Now, that is my first gift to you. No need for gifts. I don't like to be in debt. What did you do? We are now connected, and I shall guide you on your path. With my help, you shall be victorious. Tell me, what is it that you want from me? To complete the path. The ability I empowered you with enables you to gather the life force of the enemies you defeat. Bring them to my altars, and you shall be rewarded. Are you out of your mind? I don't need it. Take it back. My gifts do not force anything upon you. Now, go, and be careful. A great danger awaits you. Hey, wait! What about the danger? Ok, pronto, basicamente, aqui a Bella Ayumi recebeu aqui um presentezinho desta estatuazita. Que agora, sempre que matar os inimigos, vou receber
a vida deles que posso levar estes altares. Bem, antes de mais. É para aqui, está certo. Ok. Isto é um Tomb Raider à versão antiga. À maneira antiga, basicamente. Então. Com a bela Ayumi. Uma loiraça para não ser morena, né? Com espadas para não ter pistolas. E de salto alto. E a correr de forma louca. Olha para isto. Ui! A banana toda. Se eu não tivesse vindo aqui por mim mesma, eu teria pensado que estava em hell agora. Ou talvez eu esteja em hell. Ok, duplo salto. Oh, well, who knows? Parece bem. Uma jogabilidade muito interessante. Have I stumbled into something again? Oopsie. Oh, no. Damn it. These ancient places are always full of surprises. A lava está a crescer, não estou a curtir muito de ideia. Bem, vou-me pirar antes que haja aí mais lava para mim. Agora, deve-se lá para cima que eu tenho de ir, né? Digo eu. Isto está a encher. Ok, estrancou-se. Move, Ayumi. Keep moving and don't stop. É isso mesmo, Ayumi. Dá corda ao sapato. Pronto, agora é que me lixei. Shit! Exatamente. What's going on? Tiraste-me as palavras da boca, Ayumi. It can't be true. This is me. O que é que se passa? This doesn't seem funny at all. O que é que se passa? Olha. Então, everything has stopped. Even the fire is completely still. Unbelievable. Não percebi. I've never seen anything like this before. But it's impossible. Zero would laugh if I told him about it. Ok. Então e aqui? Olha, abriu-se a porta. Oh. Time has started again. Who's doing that? É muito interessante. O tempo para e volta para trás e tal. Mas é um jogo muito interessante. Podemos ver a bela Luna a sacudir-se toda. O que é isto? São bichos. Oh. É mesmo aquele bicho que eu mais adoro. Que nojo, meu. Tinha de apanhar aranhas, meu. Cá está. Que nojo, aranhas! I'm draining it. Estou a gostar mesmo muito do jogo. Está mesmo muito interessante. A questão de gráficos está mesmo algo maravilhoso. Isto é um belo jogo da Steam. Oi, estou bloqueado. This place. It's just like one of those places I saw in an old book about Dragonland. These chests once contained the great treasures of ancient civilizations. But where is it now? Our group entered Dragonland yesterday, but what I'm looking for is not exactly the same as what the others are. This place is full of unknown plants and animals, and I'm sure that no other naturalist has ever set foot here. Our group entered Dragonland yesterday, but our group entered Dragonland. Whatever. Bem, pessoal, se gostaram aqui da bela Ayumi, dê um likezinho, um favorito. Não se esqueçam também de subscrever o canal. Vamos ficar por aqui por estas aventuras da Ayumi. Aqui no Blade of Time. Vou só, antes de mais, dar porrada este caramelo. Ó pisto. Uou! Uou, são três. O que é isto? Oh, malhote. Ora. Toma. Incha, porca. Uou. Fiquei sem espadas. Então. Ah, pensei. Uou! Jesus! Boca das aranhas. Ah, nojo!
coisa mais nojenta. Ah, nada, não se brinca com a Yuni. Então, aqui também não tem nada. Pronto, basicamente isto é o jogo. Não se esqueçam também de partilhar este vídeo com os vossos amigos. Deixem os vossos comentários, feedbacks. Terei todo o prazer em responder. Procurem-me também no Facebook ou no Twitter, ou mesmo no Skype. Basta procurar CC Kobe. Eu estou lá. E daqui é tudo. Over and out. CC Kobe. Fui!